O que eu vou falar aqui não é obrigado a acreditar, não. Chega em casa, olha o que o Espírito Santo Deus te mostra. No livro do Salmo de Davi, Salmo de número 93. Se prepara que nós vamos arrebentar com o inferno hoje em nome de Jesus. Você está preparado mesmo para ouvir? Você está preparado para conhecer o inferno? Eu vim do inferno. Eu fui no inferno 12 vezes. Eu sentei no trono com Satanás. Eu era íntimo dele. Eu chamava Jesus de bandido e chamava Satanás de mestre. Pela internet. Menos ao vivo. Me aleijaram, disseram que eu era aleijado numa cadeira de roda, mas Jesus curou. Vocês vão conhecer um homem com fé. Um homem que largou 4 empresas. Um homem culto. Estudei, me formei na Universidade de Brasília. Tem 7 cursos feitos no Brasil, no Japão, Estados Unidos. Um homem que ganhava 2 milhões de dólares por mês. Isso, lucro da empresa. Fora os rituais que eu ganhava dinheiro. Como o doutor Oreste Quest me deu 45 mil carros zero para eu matar a amante dele. Eu fui bruxo do doutor Oreste Quest, do Malufo, do Antônio Carlos Magalhães, do doutor José Sadê, do estado do Maranhão. Eu fui bruxo da Xuxa, bruxo do Zeca Pagodinho, bruxo da Suzano Vieira, do Maurício Matar, bruxo da Rede Globo, bruxo da Salsichas Gordon. Eu fui bruxo da Maionese Helmas, Grupo Crefissu, Chiclete Adam Strike do Brasil, Grupo Arezzo, Grupo Carrefour, Fiat do Brasil, Betina Grande BH. Eu fui bruxo de 68 empresas do nosso país. Ficava sobre a mesa, eu incorporava ele com a pomba gira, eu apresentava o feto aí, céus, e comia. O diabo fez eu comer 15 fetos. Coisa para falar, depois que eu me converti, o que aconteceu, as lutas, as dificuldades, as sombras que eu passei, as carolhas. Eu fiquei numa situação tão difícil. Tão difícil, eu queria morrer, eu não aguentava a fome, a miséria, andando só com uma roupa. Eu estava desesperado, subi em cima de um viaduto lá em Brasília, no centro de Brasília, para pular. Quando eu fui pulando, um policial militar me segurou. O policial era crente, não faça isso não, que Jesus te chama. Eu digo, não fala isso não, homem. Se ele me amasse, eu não estava com tanta fome. É muita luta, muita coisa. Eu fiquei desesperado, peguei um revólver para dar um tiro na cabeça para morrer. Quando eu dei o primeiro tiro, o revólver não saiu a bala. Eu tirava para cima, saía. Dava um segundo, não saía. Eu dei 6 tiros, mas não saía aqui no ouvido, saía para cima, porque Deus tinha um plano. O nosso Deus é tremendo, queridos. A sociedade não me aceita. Eu sou um ex-criminoso. 40 mortes a bala. 22 crianças mortas em rituais de magia negra. Sou um ex-pistoleiro. Troquei bala com a família Suassuna e Catolé do Rocha, aqui na Paraíba. Exu no Pernambuco, com a família Sampaio lá de cá. Ah, pastor, você fez tanta coisa errada. Eu não acredito, problema teu. Se alguém me der um tiro e for para me calar a boca naquele dia, é o senhor. Mas se não for, um tiro não vai tocar em mim. Porque aqui eu debaixo da minha camisa, eu estou vestido com um escudo. Não o escudo que a Polícia Militar Federal ou Civil usa, a prova de bala. O meu escudo é a prova de canhão, é o Espírito Santo de Deus. Eu não vim falar mal de maçonaria, não vim falar mal de espiritismo, eu vim contar o que aconteceu comigo. Glória a Deus, Jesus. Abra sua Bíblia. Já me mataram 3 vezes. A medicina não descobriu como é que eu consigo falar. Eu não tenho garganta, eu não tenho umas cordas vocálicas. É a mão do Senhor aqui. A minha garganta é de borracha. Eu não tenho as cordas vocais, são sondas de borracha. Eu tenho uma perna que tem platina. A metade da minha cabeça tem platina. Eu tenho um parafuso dentro da cabeça. Tem crente que falta parafuso, eu tenho uma massa. Eu só enxergo pelo olho, mas o mais importante é aquilo que está em mim, é o Rei dos Reis. Tinha convulsões, tinha epilepsia, tinha aqueles ataques, tomava cardinal 100 miligramas.
Eu comecei de baixo, eu fui filho de santo, Cambô, Nagã, pai de santo, Baba Lorixá, mago e bruxo. Cheguei ao último escalão da magia negra, considerado o segundo maior bruxo do Brasil. Eu fiquei 11 anos no Espiritismo, nesse período de 11 anos, com 10 anos de idade, eu recebia 385 entidades espíritas, que são demônios na linha de Preto Velho, Exu, Caboclo, Zerê, e 12 mil falanges de pomba gira. Imagina uma criança com 12 mil demônios dentro do corpo. Que situação difícil, né? Nesse período de 11 anos que eu fiquei no Espiritismo, eu tive a oportunidade de conhecer várias seitas espíritas. Eu trabalhei na Umbanda, Quimbanda, Candomblé, Magia Negra, Vodum, Feitiçaria, Bruxaria, Cartomancia, jogava bus, baralho, diamão, vinho, cristal, financeiro, noê, haricrismo, abramelino, investe esse canto, morro, coroinha da Igreja Católica, maçom, da seita judaica, da seita islã, da seita do Reverendo do Mundo, da Igreja do Diabo, do Vale do Amanhecer, da Nova Era e dos Meninos de Deus. Deixa eu adiantar mais um pouco. O segundo pacto. Salvador da Bahia com a mãe menininha do Cantuá. 21 raspagens de cabeça para o diabo. 7 dias e 7 noites no rancor. Deitado em cima de duas folhas de bandadeira. Arrodeado de velas que queima 7 dias e 7 noites. Aquelas velas grossas. Vem plastificada. Eu tenho todas, fiquei sem nada. Porque essa função, ele veio para matar, roubar e destruir. E você é feliz porque Jesus veio para te dar vida e vida com abundância. Porque luz não combina com treva. Eu vou citar o nome de muito político que são satânicos aqui. Que me pagou para matar gente. Cessadeira 1. Eu fui pistoleiro dessa raça. Eu não citava o nome deles não, mas depois que eles mandaram matar minha filha, eu cito. Eles mandaram matar minha filha, ligaram para mim e se identificaram. Entendeu? E depois que a minha cabeça foi raspada 21 vezes, a mãe menininha com um bisturi cortou a minha cabeça em forma de uma cruz, pegou um prato de bar, que é um alguidar, já tinha cachaça dentro, conectou aquele sangue, incorporou com a pomba gira Padilha, bebeu meu sangue e me consagrou como filho da pomba gira. Tá vendo como é que Deus faz? Eu fiz 15 abortos no centro espírita. Eu nunca gostei de Umbanda, nem Quimbanda, nem Candomblé. Não, porque era muito fraqueira, fichinha. Meu negócio era sair de Brasília para Angola, um dos países do continente africano, e mexer com magia negra, vodu, feitiçaria e bruxaria. Eu fiz 15 abortos. Ontem lá em João Pessoa, não falei como, mas aqui vai dar para falar. Eu tinha uma mesa enorme, o centro que eu tomava conta, que não era mera do diabo, eu apenas coordenava, era no mármore. Todo no mármore, era coisa de luxo, porque só era autoridade, eu não consultava pobre não. Só autoridade, eu só trabalhava para rico, só para quem tinha condições, só as autoridades de Brasília, grandes políticos que frequentavam. No centro espírita, lá no centro espírita tem uma água por nome água de abô, água feta, é podre. A água é tão podre, pastor, que nasce aqueles bichinhos por cima, que dá em lixo. O diabo fazia eu tomar banho e beber aquela água, dizer que era para abrir caminho. Eu nunca vi carniça abrir caminho, que abre caminho é Jesus Cristo. Desculpa as palavras, irmão. Ô, Jeová. E aquela jovem me procurava, a maioria delas de menores, não podia maternar para os pais não tomar conhecimento. Eu tinha uma toalha de cor branca, eu forrava aquela mesa de mármore. Aquela jovem deitava seminua, só coberta com lençol. Eu acendi uma vela preta ao lado da cabeça, ao lado esquerdo da cabeça para Exu, ao lado direito da cabeça uma vela vermelha para a pomba gira, ao lado esquerdo. Mas não se cansamos com a porcaria do carnaval, desculpa a expressão. Eu fui o maior forrozeiro do Brasil, moro em Brasília. Eu saí de Brasília, eu pegava um avião para dançar forró em Campina Grande, aqui na Paraíba e Caruaru, no Pernambuco. Nunca encontrei ninguém para dançar forró comigo, porque quando eu entrava no salão, eu bati o dedo, o capeta manifestava e eu tirava o primeiro lugar. Eu sou um ex-satanista, ex-atirador de elite da Polícia Federal de Brasília. Meu nome é Pastor Francisco Vieira, eu moro em Brasília há 36 anos, não sou de Brasília. Eu sou filho natural do estado do Ceará. Perceberam que eu sou cearense, sim ou não? Por quê?
essa cabeça aí confundida. Aleluia.